Quem foi o cara que marcou esse horário, né? Não é essa? Bora, bora. Brasileira, minha vida tem sido diferente. Eu me transformei num cara ansioso, mas feliz, assim, muito feliz. 9 horas em ponto. Faltou gasolina, os caras completaram ali. Era gasolina e um pouco de óleo que tava faltando, mas tá tranquilo já. Total Oasis, né, rapaz? Chegou o dia hoje, estamos aí chegando no Rio de Janeiro. A gente sempre espera os discos do Oasis e a gente é muito fã. Nossa! Olha ali, a churrascaria Oasis! Ali, Oasis! Olha ali, a churrascaria Oasis! É deles! É deles, ali tá o Nil, o Noel assando uma... Vai comer ali! É, o Noel e o Nil assando uma carne ali, ó. Copacabana se engana ou finge que não vê que o coruja é uma baita bichona. O coruja é uma baita bichona, é uma baita bichona. Legal, legal. Esse cara sabe tudo, teve que ensinar o Zé, não se vê, oi? É a mesma cara. Segundos.
agora é parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Eu queria dizer que eu tô muito feliz. Pô, é legal fazendo 30, né? 30? Que é geralmente a hora que o cara tem que olhar pra trás e de repente dar uma repensada na vida, né? Tá parecendo não. Será que eu tenho que mudar alguma coisa na minha vida? Aniversário de 30, tô tocando junto com eles. Não precisa mudar nada, não. Tocando com o público que gosta do Oasis, e nós também somos os maiores.